Boa tarde, meus amigos. Chegando agora, olha, já peguei mais uma brutinha, hein? Já peguei uma brutinha aqui e já estou liberando para a água, tá certo? Não vou levar não. Liberar para a água, tá bom? Continua ligadinho aí. Não sai daí não. Esse é o canal Cícero Pescaria Raiz. Quero te dizer que você é muito bem-vindo a vir a esse canal. Olha a bruta, vamos estar devolvendo para a água. Queridos, ela caiu aqui, mas eu vou colocar ela na água, tá certo? Continua ligado. Meus queridos, cenário maravilhoso. Já peguei a primeira brutinha, continua aí. Ainda tem a tarde todinha, tá certo? Fica aí ligadinho, não sai daí não. Olha o cenário. Continua ligadinho aí. Queridos, esse é o canal Cícero Pescaria Raiz. E eu quero dizer que você é muito bem-vindo, né? E todas as famílias, tá certo? Quero dar um abração a todos os inscritos no canal. Forte abraço a todos e aqueles que ainda irão se inscrever, tá certo? Continua ligadinho, não sai daí não, porque ainda tem muita pescaria, tá certo? E o cenário é esse, meus queridos. Tempo nublado para chuva, mas é isso aí. Meus queridos, é isso aí, tá? Não puxou mais, deu uma batida forte aqui. Eu vim, mas ele não retornou mais. Mas é isso, tá certo? Onde está aí, ó? Tá dormindo. Tá dormindo, acordou você. Ó, negão, rapaz. É isso aí, querido. O cenário é esse. Meus queridos, saiu mais um brutinho aqui, ó. Ó, maravilha, hein? É chatela, que o povo quer ver o bitelo. Está devolvendo para a água. Pronto. Meus queridos, joguei de novo mais outro bitelinho. Hoje está fazendo a soltura. Olha, não é grande não, é pequeno, né? Mas já é uma emoção tremenda, hein? Continua ligadinho aí, não sai daí não. Vou fazer a soltura. Meus queridos, pegou outro. Depois dizer, não é o mesmo, né? Não. Aqui já é outro. Ó, o outro tá ali ainda. Vamos fazer a soltura desse também. Olha, queridos. Olha ele aqui, ó. O brutinho. Tá? O outro correu aqui, ó. Ele tava aqui, ó. Vou soltar o outro aí também. Continua ligado. Meus queridos, mais um. Tá ok? Só bruto, ó. Que maravilha, hein? Só bruto. Continua ligadinho, não sai daí não. Meus queridos, já mudamos de ponto. Aí estamos em outro ponto, né? Continua ligadinho aí, não sai daí não. Que eu vou pegar uns camarão. Vou ver se dou mais uma linhada por aqui para ver se dá alguma coisa, tá certo? Continua ligadinho aí, não sai daí não. Meus queridos, é isso aqui, ó. Mais uma brutinha, tá certo? Mais uma brutinha. Eu vou estar devolvendo para a água, tá? E vou caminhando, tá certo? E vou filmando daqui até lá, tá bom?
Continua conosco, não sai daí não. Vou fazer a soltura. Tá bom? É isso aí, foi a soltura da garota. Vamos ver, né? O que é que dá e vamos jogar mais uns camarão aqui, queridos. Se for pra... Eu venho outro dia para fazer uma pescaria só de camarão, queridos. Só de camarão, né? Que fica bem bom. Aí, ó, vocês vão ver pescaria de camarão. Vou fazer de coco aqui na beira do rio, tá? Bem feitinho, bem temperado. Vai ficar uma delícia. Mas continua aí, não sai daí não. Meus queridos, o vento tá forte, né? Vai ficar com algum ruído aí. É por causa do vento mesmo, tá? Mas é assim mesmo. Ó, mais um brutinho. É isso aí. É só fazer a soltura. Coloquei mais uma isca. Vamos ver se eles querem. Pequeno, pelo menos pequeno, tá? Tá rindo e vai ficar com um pouco de ruído, mas é assim mesmo. Tá ventando muito. Continua ligadinho aí, não sai daí não. Beleza. Oh, vento bom. Ó, pegou. Pegou e eu puxei ele. Eita, rapaz. Eita, puxadinha linda, viu? Mas, rapaz, que coisa boa, viu? Maravilha, hein? Vou fazer a soltura do garoto. Meus queridos, olha pra aí. Vou fazer a soltura do bruto. Enche a tela, bruto. Enche a tela, brutão. Eita, emoção grande, hein? É muita alegria agora, brutinho. Foi embora. É isso aí, meus queridos. Vou botar mais uma para ver se eles querem de novo. Tá bom? Continua ligadinho aí. Não sai daí não, porque ainda tem muita pescaria. Vamos ver se eles querem de novo. Eles querendo, mas tá dando comer a eles. Ó, perdi, ó. Mas continua ligadinho aí, não sai daí não. Vamos ver se eles querem de novo. Pegou de novo. Ó. Maravilha, hein? Maravilha. Fazer a soltura do bichinho, do brutinho. Meus queridos, mais uma vez, ó, fazer a soltura do
do rapazinho aqui, ó. Encheu a tela, né? Maravilha, né? Rapaz, um peixe desse tamanho. Deixa o cara emocionado, deixa o cara. Imagina quando pega os grandes. Mas é bom demais. Continua ligadinho aí. Mais um foi pra vida. Vamos voltar pro mesmo local. Vamos ver se ele quer de novo. Queridos, botei de novo. Vamos ver se ele pega de novo. Vamos ver se o Brutinho quer de novo. Ó. Vamos ver. Vamos ver se o Brutinho quer de novo. Espantou agora, foi? Não, diga isso não. O vento tá forte. Vamos ver se eles querem. Agora parece que pararam. Não querendo mais nada. Vamos pegar, meu amor, pra nós ver aí como é que fica, né? É um peixe muito bom de pegar, mesmo ou grande ou pequeno. As puxadas são muito bonitas demais. Pega sem pena e sem dó. É excelente. Esse peixe brigador, sei não, é uma maravilha mesmo esse peixe para pegar. É isso aí, meus queridos. O Brutinho não quer mais não, é? Vou jogar uns camarão aqui, queridos, para ver se eles querem, se eles voltam de novo. Olha, apareceu de novo. Foi isso que tá enganchado ali, foi? Continua ligadinho aí. Não, não. Deixa eu ver se eles querem aqui. Ver se eles querem aqui.
Vou ver se eles pegam aqui. Tá cerrado, meu amor. Olha, brutinho. Cerrado. Vamos ver se eles estão aqui na frente. Muito lixo. Vamos ver se eles estão aqui na frente. O vento deixa um barulho estranho. Mas é isso mesmo. Continua ligadinho aí, queridos. Não sai daí não. Maravilha, maravilha. Eita, rapaz, cada pescaria é uma emoção diferente. É bom demais. Esse querido não puxou mais. Então, eu vou indo embora. Tá ok? Meus queridos, fiquem todos com Deus. Deus abençoe. Muito obrigado pela sua companhia nessa pescaria. Tá certo? Não vou levar peixe hoje. Nenhum peixe. Nem grande, nem pequeno, nada. Tá certo? Continua conosco. Quero mandar um alô especial a todos os inscritos no canal, a todos aqueles que estão se inscrevendo, né? Não deixe de se inscrever, deixa o seu like, né? E compartilha, curte, tá certo? Deixa um comentário lá para mim. Eu te desafio a você que é inscrito deixar um comentário para mim hoje, tá certo? Deixa um comentário para mim para eu poder responder a você. Forte abraço a todos, um beijo no coração de cada um, fica com Deus e o cenário é esse, queridos. O cenário é esse, tá?